BMW 550 V8 biturbo, ano 2011, super conservado, carro com 30 mil quilômetros. Chegou aqui na Nova Racing para roncar, para acordar esse lindo V8 aqui biturbo. Nossa equipe realizou a confecção dos eliminadores traseiros em aço inox 409, flange cortado a laser alta definição, processo de soldagem MIG, tubulação em 2,5 polegadas, confeccionado aqui o Y, olha aí, o convidamento top, soldagem top e acomodação aqui das ponteiras em aço inox 304, diâmetro 3,5 polegadas. A ponteira original desse carro era quadrada e aí o cliente solicitou aí modelo quad, 2 ponteiras, uma de cada lado. Então parabéns aí ao proprietário, parabéns aí à equipe Nova Racing, de forma artesanal construiu esse lindo escapamento aqui sob medida. Também foi retirado o abafador central, que tem aqui por tubos de 3 polegadas em aço inox 409. O restante permanece ainda original. Bom, depois de mostrado detalhes do serviço feito aqui pela nossa equipe, agora nós vamos mostrar o ronco dessa linda máquina. Partida, marcha lenta. Tá vendo aí, galera? Não sei se dá pra ouvir aqui no áudio do celular. Vamos esperar o motor aquecer pra gente acelerar. Motor aquecido, vamos lá, Lucas. Galera, dá até pra ouvir o assovio da turbina bem baixinho. Lógico que andando, acelerando o motor com carga, o ronco vai ficar muito mais evidenciado, os estralos, os retrocessos e os assovios da turbina. É isso aí então, agradecemos aí ao proprietário, a equipe Nova Racing. Partiu curtir V8 com ronco Nova Racing.